Oi, gente, mais um diarinho de mãe. Eu quero falar pra vocês sobre menstruação. Porque eu vou falar, eu, quando a Angelina tava com 6 meses, não é que desceu, mas assim, teve um mini, como se fosse um mini corrimento de menstruação, tá? Cuidado pra não estragar. E aí, depois de 9 meses, é que veio descer de verdade. Então, às vezes a gente fica, eu dou de mamar no seio, né? Assim, ela tem a amamentação, livre demanda, ela mama o quanto que ela quer. Então, acho que isso também ajuda. E eu tô numa teoria agora, que agora que desceu pra mim de verdade, ela tá com 9 meses, hein? Eu acho que agora ela vai começar a comer. É verdade. Quer dizer, às vezes não. O dente deve dar pra vir. E aí ela vai comer também. Mas é que a gente às vezes fica um pouco preocupada, né? Assim, de poxa, mas será que é normal? Será que não é? Enfim, é normal, tá? Eu falei com o médico, ele falou que é assim mesmo. Quem dá de mamar muito tempo, principalmente a Angelina, que não come direito, que mama muito, é super normal. Tá legal, aí você tá chamando quem, filha? Olha, ela já fica em pezinho aí, ó. Cuidado. Cuidado! Cuidado! Olha como ela tá em pé, que firminha que ela tá. É muito legal, gente. É muito legal. É muito louco, porque do oitavo mês pro nono é um desenvolvimento. É tudo muito rápido. Eu acho que agora vai ser cada vez mais rápido. Né? Ela começou a engatinhar de verdade, ela começou a ter mais independência, ela começou a ficar em pé, ela começou a pegar as coisas e colocar nos lugares. Então, assim, ela olha embaixo dos tapetes pra ver o que tem embaixo, ela procura, tipo, sei lá, ela fica querendo o celular, ela não deixa ela mexer no celular. Aí eu ponho embaixo do travesseiro, lá vai ela levantar o travesseiro pra ver onde tá. Então é muito legal, né? Acho que agora é sempre... Eu brinco que desde que a criança nasce é sempre uma novidade. Mas eu acho que quando chega o sexto mês, começa a ser muito rápido o desenvolvimento de independência. Porque eu acho que até o sexto mês a criança é muito dependente da gente. Mas é demais. Eu tô muito encantada assim, com cada realização da minha filha, sabe? É isso, né, filhota? Cuidado pra não estragar. Eu deixo muito ela no chão, desde pequenininho eu deixava ela no chão, então ela tá se locomovendo muito bem. É, você quer entrar aí dentro do álbum? Mamãe vai fazer um álbum pra você. Mamãe vai mandar imprimir as fotos agora, viu? E é isso. Tá aqui lindona, né, meu amor? Então, até a próxima semana com mais algum diarinho, alguma dicasinha, alguma experiência nova pra vocês, tá bom? Um beijinho e até semana que vem.